Foi realizada na última sexta-feira, 11, a entrega de uma viatura 4x4 ao terceiro pelotão do Corpo de Bombeiros de Piuí. A cerimônia contou com a presença de vereadores municipais e do deputado estadual Coronel Sandro. A aquisição da viatura foi feita através da indicação de emenda parlamentar do deputado, com a intermediação dos vereadores Fábio Tulim, Carlos Leonel, João Marcos Macedo e Reinaldo dos Reis. O Jornal da Onda conversou com os parlamentares e com o tenente do corpo de bombeiros Ivan Reis sobre os benefícios da viatura para a comunidade. É uma satisfação muito grande, né, por receber mais essa viatura, uma, uma caminhonete 4x4, que a corporação necessitava e muito. Há pouco tempo, num acidente que teve é, em Cabreças, né, e teve um senhor que foi que morreu, né, no São Francisco, eles precisavam de resgatar o corpo do senhor lá. Eles tiveram que buscar na unidade e ficar atolados. Então, essa caminhonete é para esse tipo de serviço. Então, a gente assim, só tem que agradecer né, a toda a corporação pela confiança. Né? Temos que agradecer ao coronel Erlon, né, que é o, o chefe de Estado maior, que tem nos recebido né, e tem se prontificado a atender as demandas que nós levamos a ele no final do ano passado. Né? Fizemos umas solicitações, uma demanda de é, embarcações para estar usando tanto no Rio como na represa. Com motores maiores e também né, um novo caminhão de apagar incêndio que está com os com vazamentos. Ele prevê provavelmente até o final do ano conseguir esse caminhão para a gente. A gente espera que sim. Se não conseguir esse ano, até o ano que vem. Ele já mandou a equipe para estar tá atendendo né, ao reparo do caminhão que está atuando aqui na, na corporação. Então a gente só tem que agradecer né, esse trabalho nosso conjunto né, com os vereadores aí. Está correndo atrás em Belo Horizonte buscando essas essas né, conquistas, não só para nós aqui em Piuí, como para a região, porque também vai atender não só a Piuí, como a região toda, né, Roseli? Claro que a região né, merece muito essa viatura, o Corpo de Bombeiros, que, por sinal, eu tenho dito aí que a nossa região tem muito passeio 4x4, né? E o Corpo de Bombeiros, mais do que justo, tem uma 4x4 para poder trabalhar nesse socorro aí, né, nessas emergências. Então é uma conquista muito grande essa transferência, embora não é um equipamento zero, mas é seminovo, né? Que está em ótimo estado e vai ser de grande valia para a nossa região. E já há algum tempo a gente tem uma relação de parceria com, com lideranças políticas, o grupo de vereadores aqui, e a gente ajuda o município. Exemplo a Santa Casa, a Polícia Militar e agora o Corpo de Bombeiros. Faço isso porque é a minha função parlamentar é de identificar as dificuldades que tem nos municípios e é, viabilizar as soluções. Então nós somos muito honrados, né, com a com a chegada dessa nova viatura uma viatura que vai ser imprescindível para o nosso atendimento, para dar conforto para as nossas guarnições e também segurança para a população. Tendo em vista que a nossa região é uma, uma de relevo muito montanhoso e a, e a prática do turismo de aventura que é muito grande, né, na toda a nossa região. Então o veículo vem para o um veículo de salvamento, ele vai atuar tanto nessas áreas rurais né, de, de resgate, tanto na parte de desencarceramento de vítimas, né, nas rodovias. Então um veículo que veio para somar com a que a gente já recebeu, com a ambulância que a gente recebeu em janeiro.